Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium. Thank you very much for your cooperation. Olá, meu caro torcedor, minha cara torcedora, sejam todos muito bem-vindos a mais uma partida emocionante do futebol. E a emoção é a palavra-chave hoje. Tem uma coisa de valor inestimável no jogo, a subida de divisão. Basta um empate para eles conseguirem alcançar esta meta. Mas acredito que ninguém vai querer dar sopa para o azar. Seja como for, tem tudo para ser um grande jogo. Estamos falando de um estádio que marcou a época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. Subiu e meteu a cabeça na bola. Que defesa! Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu gol. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Bola enfiada entre a marcação. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Opa, que beleza. Ele viu uma boa opção. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Perna na batida. Gol! Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. A bola parecia teleguiada. Ah, que categoria, que precisão, que frieza para finalizar. Acho que mesmo que tivessem dois goleiros, essa bola entraria. Três eu já não sei. Está dado aí o primeiro golpe. É um grande mérito abrir o placar na casa do adversário. Agora precisa ficar esperto para a reação que vem pela frente. É, ele chegou cometendo a falta. Opa, que beleza. O Camavinga. Boa bola, pode dar certo. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? O Llorente. Retomaram a bola na hora. Neymar. Essa foi um verdadeiro presente para o goleiro. A chance era boa, né? Precisava ter caprichado um pouquinho mais a batida. Mandou a bola para o ataque. Bernardo Silva, recebe Neymar, vai entrar, gol! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. Olha, é de aplaudir em pé um golaço desses. Olha só a curva que a bola fez. Olha, o chute foi lindo, o gol foi lindo, tudo foi lindo, Milton. Que coisa linda, como bate bem na bola esse cara. Estamos agora com 2-0 no placar. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Bola direta ali pro Mbappé. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Vem a batida! Gol!
Que passeio do time hoje! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Neuer defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com o gol. Vai rolar mais uma vez a bola. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Amigo, é na bola que você precisa jogar. É uma típica falta desnecessária, absurda. Pra que fazer isso? Defendeu! Não tem computador que faça isso. Na boa, foi muita pretensão chutar direto pro gol. O Llorente. Recebeu a bola. Roubou a bola. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Partiram da defesa para o ataque. Boa bola. Vai chegar nele sim, vai chegar. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. A batida pro gol! O time conseguiu o contra-ataque. Pode ser perigoso. Chutou! Foden! Foden! Mas que bela bola! Apareceu bem na hora. Ai, a defesa mais uma vez corta o passe. Virou rotina, tá ficando chato. Belo passe, dominou. Vem a batida. Eles já marcaram 3 vezes e tem espaço pra mais. Contra-atacar não é crime, não. É uma bela estratégia, ainda mais quando você tem habilidade e rapidez pra fazer a jogada. Chutou! Gol! Incrível! Estamos presenciando uma senhora goleada aqui no estádio. Um golaço de sem pulo. Com ele parece até que é fácil. A chance de o goleiro ver onde essa bola entrou só no replay, porque eu mesmo mal consegui ver um golaço de sem pulo como esse. Já dá pra dizer que a fatura tá liquidada. E é escanteio. Escanteio desse time é sempre perigoso. E acaba arrumando a casa ali atrás. Interceptação fundamental. Tomou e saiu na boa. Passe pra frente. E o time parte em contra-ataque. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. Foram muitos gols no primeiro tempo e a goleada já é histórica. Vai começar outra vez.
bela entrada, hein? Matou o lance. Fez o passe. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Vão dando espaço. Olha o chute! Salvou o goleiro. Belo contragolpe eles armaram. Dessa vez a defesa se safou. Da próxima, não sei. E eles tentam sair com a bola. A situação mudou. Bola enfiada pelo meio da defesa. Gueye. Meteu ali por entre os adversários. Olha o chute. E é gol! Enfiada de bola na medida, com açúcar, com afeto. Com um cara como esse passando a bola, fica fácil demais fazer gol. A defesa até agora nem... O cara não cortou comemoração ao familiar, não. Será que eles ainda acreditam no empate? Mbappé passou driblando pela marcação. É a chance do contra-ataque. Mbappé! Vai comemorar, né? Isso já não é mais goleada, é um massacre. Se eu tirar selfie aqui, família. Foi um dos gols mais fáceis da carreira dele, tenho certeza. Olha, Milton, com essa beleza que deram pra ele, eu ia falar que é pra ele, mas você sabe que é mentira. Marcou o segundo gol dele hoje. O ataque está simplesmente avassalador hoje. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Neymar! Lá vem ele de novo. Vem o passe. Bola para o meio da área. Lá vem a batida. Essa nem passou perto. Foi longe, longe. Como é que o cara me perde um gol tão feito como esse? Eu perderia também, mas aí é outra história, né? Casemiro. Quem é acionado é Haaland. Passe por cima. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A batida! Pode ser agora, depois do rebote. O Bragantino consegue o escanteio. Só dois escanteios para... Ganhou por cima de cabeça! Essa aí subiu demais. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não é não? É isso, é esse o jogo, Milton. Estratégia de velocidade no contra-golpe. É um caminho rápido, direto, objetivo, direto ao ponto. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. O time não consegue criar espaço para jogadas. Alguém tem que puxar essa marcação, fazer alguma coisa diferente. Tentou um companheiro mais adiantado. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar ainda mais feia do que eu. Agora Bernardo Silva. Quem é acionado é Haaland.
Neymar. Opa, que beleza. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Vem a batida! Olha o gol! Que golaço! O Haaland foi oportunista. Eu tô de cara que ele quer comemorar os gols tudo. Isso, tipo, velho, achei que tava impedido. Eles não desistiram até conseguir um gol de honra. Mbappé recebeu ali, pode chutar. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. A posição é boa. A metida de bola. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Mbappé. Acabou com a festa do ataque. Já tomaram a bola de novo. Opa, que beleza. Lá vem Neymar. O juiz acaba com uma falta. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar a tomada. Chegou a hora da substituição. Neymar. Abriu o jogo pela ponta. Mandou a trava ele de cabeça. Cruzamento perfeito. Jogou blind. Lançamento para Rashford. Lá vem Neymar. Neymar disparou. A metida de bola pela direita. Chegou bem. Recuperou a bola. Bernardo Silva. Opa! Tem discussão. Tentou o passe. Por muito pouco, o time deu no último lance do jogo. E eles chegaram lá. Esta vitória.